Fala, seus insetos! Estamos juntos aqui para mais um vídeo, rapaziada. E eu estou trazendo aqui para vocês mais uma lista de Pokémon Unite. E dessa vez aqui, cara, essa lista tá brava. Vocês têm que assistir, porque, mano, tem os piores Pokémons do jogo. Lembrando, rapaziada, que esses daqui são os 5 piores atualmente. Então, pode ser que numa próxima atualização ele fique bom, pode ser que eles dão um upgrade pra ele aí, que ele fique mais forte e tal, ou pode ser que na próxima atualização também um cara que era muito bom fique pior, entendeu? E como eu sempre falo pra vocês, essa lista aqui é os personagens que são no rank alto, mano. Ou seja, só o cara que joga no mestre. Quem fez essa lista aqui foi um dos top 1 BR aí, o cara joga muito, mano. Vou deixar o link do canal dele na descrição aí, vocês podem ir lá e ver a lista completa. E aqui eu vou mostrar pra vocês os 5 piores, na opinião dele aí. O cara manja mesmo, mano. O cara joga lá no rank altíssimo. É, outra coisa que eu vou falar pra vocês, pode ser que você tá jogando com um Pokémon desse aqui, você tá falando, Léo, esse Pokémon é muito bom, você tá enganado, que não sei o que, sei que lá, esse menino aí não manja nada, esse menino que tá top 1. Cara, como ele falou, às vezes o Pokémon funciona no rank baixo, mas quando sobe, já era, mano. Não tem como você utilizar ele, porque é complicado demais, entendeu? Enfim, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e fica com a lista aí dos 5 piores Pokémons atualmente, beleza? Tamo junto, comenta aí se você utiliza um deles. É nóis.